aqui é o Ian do canal Geekzeiro e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dragon Ball. Bora lá pra mais um episódio, então já chega deixando um like aí, que seu like é muito importante, me ajuda demais mesmo. E também considere virar um membro do canal, porque os membros vão ter acesso a todos os reacts de Dragon Ball antecipadamente. É só clicar no botão seja membro ou ir no primeiro link da descrição, confere que tem muito conteúdo bacana. E agora, bora pro react. Eu esqueci do porquê que tinha ficado. Ah tá, os bagulho. Eu falei, que fumaça vermelha é essa aí? Eu tô sentindo que esse arco tá... Não sei, parece que ele é mais importante do que aquele primeiro arco da saga Red Ribbon. Porque eu acho que lá tinha uns episódios filler, não tinha? Eu não faço ideia do que é filler que eu já vi. Eu acho que tem. Mas é até bom saber que não era, porque aí eu não fico com a sensação. Aí depois eu vejo e só filtro. De acordo com o relatório dos soldados, no local havia também uma mulher. É aquela garota companheira dele. Eu não sei qual o papel dela. Os soldados relataram que não encontraram rastro algum. Continuem. Isso não significa que estejam mortos. Quero que vasculhem bem a área e me comuniquem. Estão entendendo? É claro que não podemos esperar que iremos agarrá-lo facilmente, mas esperem os acontecimentos e verão. Tenho certeza de que nós acabaremos logo com ele. Mano, esse personagem me lembra alguma coisa também. Dança do Kami. O jeito dele. Ah, esse é mais importante mesmo, né? Cara, a tartaruga capina a grama, velho. Macacos me mordam. Nem posso acreditar, Goku. Mas que prazer em vê-lo. Mas pode acreditar. Eu voltei e tô muito feliz em te ver, tartaruga. Eu também tô muito feliz de te ver, amigo. O Mestre Kami está aqui? Sim, o Mestre Kami está, sim. Mestre Kami! Goku voltou! Ixi, Maria. O olho brilhando. Mano, esse Mestre Kami, velho. Que isso, velho? Não fique me amolando, volte pro mar. E ele fica hipnotizado. O Goku sempre atrapalhando, né? Goku chegou. Oi, mestre. Me fala uma coisa. Já encontrou a esfera do dragão que teu avô deixou como lembrança? Não, eu ainda não encontrei. Então, o Black Clover é bom demais, mano. Tô com saudades, velho. É que... eu acho melhor que você explique, Bulma. Bulma? Pode me dizer o que foi que você fez, criatura? É assim, ó. A gente pode ficar grande ou pequeno apertando aqui. O que é? Isso é interessante. Eu fui o gênio que inventou. Não é maravilhoso? Bulma, vai, explica logo. Ah, tá, claro. Mestre Kami, por acaso não teria um submarino sobrando? E será que não pode emprestar ele pra gente por um tempinho? Imagina, você chega num maluco. Você tem um submarino aí sobrando? Fazer com ele. É que a esfera do dragão tá tão fundo no mar, mas tão fundo que eu não consegui chegar até ela. Eu entendo. Está bem, eu vou emprestar. Obrigado. Empresta nada, egoísta. Mas, Bulma... Ixi, ela vem. Vixe.
Eu quero o dispositivo que faz você ficar pequeno. O quê? Isso? Ah, ele vai usar pra fazer merda, acha, mano. Acha melhor do que dinheiro? Uhum. Ufa, estou surpresa. Tinha certeza que ia me pedir uma isso aí é um perigo na mão dele, mano. Ele é tão avarento. Mas, infelizmente, neste momento, não tenho nenhum dinheiro. Como que está me pedindo? Não me parece muito. Aqui está. Toma. Obrigado, obrigado. Agora me dá a cápsula do submarino. É que Kuririn e Lante levaram o submarino a jato para fazer compras. Esperem um pouco, eles voltarão antes do que vocês possam imaginar. Eles levaram mesmo, né? Eu achei que ele tava dando um migué. O panda man. Bom, eu vou levar 3 cebolas, 2 cenouras, 3 pepinos e mais alguma coisa que possa fazer falta. Muito bem. 3 pepinos. Que bonita. Ela é tua irmã? Não. Enfim, parou. O que significa isso? Por que ir para esse lugar em vez de procurar a esfera do dragão? Garoto insensato. Acho que nós precisamos de mais ajudantes. Ainda não acredito que nós estamos procurando por um garoto que tem um radar melhor do que o nosso. Talvez ele conheça algum grande cientista. Entendi. Esse lugar onde ele parou é o quartel dele. Talvez. Correto. Comunique-se com o General Blue e diga que mande exploradores para encontrá-lo. O quê? Como é? Sim, entendi, Frank. Vou enviar meus exploradores. Cadê eles? Ah, não devem demorar, eu acho. Mas o que estarão fazendo? Tenho um mau pressentimento. Isso! Nossa, ela espirrou, mano. Nossa, deu um socão no maluco. Me está se queixando por 2 ou 3 cebolas? Seu pão duro, eu não vou te pagar! Não para, Lante! Para! E você fica quieto! Nossa! Mano, não tem como andar com ela. E você, tá olhando o quê? Que isso, velho? Estamos apresentando Dragon Ball. Dragon Ball. Voltamos com Dragon Ball. Tartaruga, está pronta? Sim, estou sim. Então pega. O Goku tá pescando melhor do que o Mestre Kikami, velho. Esse quarto é pedra ali. Bulma, você quer mais um copo de chá gelado? Não, obrigada. Já tomei 3. Estou satisfeita. Bom, como quiser. Nenhum a mais, Goku. Isso é mais que suficiente para fazer a sopa. Bom, aí vai o último.
Ixi, a tartaruguinha. Que isso? Filhinho. É o filho da tartaruga, mano. Como assim? Eu já volto. Vou lavar as mãos. Olha, a toalha está atrás da porta. Eu acho que o Mestre Kikami vai agir agora. Tem na banheira. Estou morto. Acho que vou assistir um pouco de televisão. Mano, o que, que ele vai fazer, velho? Vou ver se essa invenção funciona para eu ficar pequeno. Meu Deus. Good timing. Quando cara passa o rosto agora já. Mano, isso é muito errado, velho. Como assim? Como assim, mano? Vai ver ela dando um cagão, tá ligado? Ixi, vai dar uma descarga nele. Como, velho? É dentro da ilha. Tem um bagulho de esgoto. Como que faz esse negócio? Nada ainda? Ainda não. Olha o shape. Nossa, deve estar fedendo. Você é louco. Estão aqui. Ei, Mestre Kami, somos nós. Ora, cale-se. Mas de onde está vindo? Pensei que estivesse vendo televisão, porque está todo molhado. É um assunto particular e não te interessa. Hã? Olhem, bem-vindo. Alguma coisa. Curirim Vigilante, finalmente estão de volta. É o submarino, isso aí? Eu já tava cansada de esperar. Oi! Ah, oi! Ah, oi, Goku! Como você está, Kuririn? Bem. Tem um ótimo submarino, Mestre Kami. Oi, Bulma. Você vai fazer comida pra gente? Eu não vim de cozinhar! Me digam uma coisa, por que demoraram tanto? Ai, é que a Lante espirrou lá na aldeia e acabou se transformando de novo, Mestre Kami. Isso é comum. É que eu não pude evitar. Deve ter sido divertido, Kuririn. Você só acha engraçado porque não tava lá, Goku. Aqui é o General Blue. Que notícias tem pra mim, Frank? E
General Blue, ixi, ele vai ficar seguindo ali, né, ó. Informamos antes, há muitas ilhas pequenas por aqui. Acho que logo encontraremos, terá notícias minhas. Nossa, vai ter uma batalha na ilha do Mask Kami. Entendido. Bom, nós temos o que você tá precisando, então pode levar. Deve estar muito cansada, Lante. Eu posso guardar as coisas para você. Ah, obrigada, Mestre Kami, mas prefiro fazer isto sozinha. É? Tá bem. Se vocês forem por essa zona, é garantido que vão encontrar o tesouro dos piratas. Tesouro? Tesouro? Garotos, posso lhes oferecer outra coisa? Não, obrigada, mestre. Ai, conta mais sobre o tesouro pirata, conta! Por que o senhor não conta, mestre? Com todo o prazer. Parece que é aqui que tá escondido o tesouro pirata, mano. Como assim? Mestre Kami? Ah, bom, eles devem ter deixado lá há séculos, porque há muito, muito tempo existiam piratas que roubavam pelos sete mares e dizem que escondiam seus tesouros no fundo deles. Tá, ah, isso aí é a origem de One Piece, né? Olha o Gold Roger ali. Romântico, tesouros. Que romântico. Se a gente encontrasse. Nossa, isso parece ser muito interessante. Será que eu posso ir com você, Goku? Ah, eu não sei não. Pode ser perigoso, Kuririn. Mestre Kami, não é verdade que eu posso ir com eles? Eu posso, não é? Uhum, claro que sim. Se ajudar Goku, Kuririn. Então eu vou. Ah, da hora, ele vai estar no arco, então. A gente teve um arco do Goku ali, né? Sozinho. A gente precisa de uma nave que possa entrar no mar, Bulma. Ai, que ignorante. Isso também entra no mar. O quê? Também pode entrar? Claro, isto é um... Ai, não! Hã? Esqueci minha mochila com as esferas dentro e agora... Ixi, Maria. Com isso, Bulma, o Mestre Kami vai cuidar bem delas. Então tá, depois a gente volta pra buscar. Nossa, só falta o pessoal colar na ilha. General Blue, ah, mas eles vão atrás deles. Está indo a grande velocidade para o noroeste. Temos muita sorte, é aquele garoto que estamos procurando. Esse arco é mais legal porque no passado era só o Goku dos meus... É, então, só tinha o Goku ali, né? Entendido. É legal que tem os outros. Ô, Rogério, eu gosto muito da estética, da tecnologia de Dragon Ball, que é meio redonda, assim, acho mó foda. E registre imediatamente quantas pessoas existem ali. Entendido? Nesse lugar estou vendo que tem uma tartaruga, uma mulher e um homem. Ixi, eles vão pegar. Mas assim, é o Mask Kami, né? Se ele der uma moscada suprema que eles pegam. Lante, eu vou ao porto. Não quer vir comigo pra fazer algumas compras? Ah, o quê? Um velho. Deve ser o cientista que inventou aquele radar maravilhoso. Não quer vir mesmo? Ah, não. Vai acabar. Que merda, não. Até a família do Mestre Kami está envolvida. Ah, acabou, mano. Que droga. Foi mó legal também. Eu gosto quando tem o Mask Kami, velho. O Mask Kami é muito foda. O Kuririn. Os personagens que são, tipo, clássicos, quando eles aparecem é muito da hora, velho.